meus queridos e minhas queridas, mais uma vez vim trazer uma palavra aqui da parte de Deus que fala em Salmo 115, versículo 11. Vós que temeis ao Senhor e confiai no Senhor, Ele é teu auxílio e seu escudo. O Senhor que se lembrou de nós, abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão, abençoará os que temem o Senhor, tanto pequenos como os grandes. O Senhor vos aumentará cada vez mais a vós e vossos filhos. Sede bendito do Senhor que fez os céus e a terra. Amém? Aqui Deus está falando para a gente não temer, né? Confiar só no Senhor, né? Ele é o nosso auxílio, o nosso escudo. Ele abençoará a nossa casa, o nosso lar, a nossa família, né? E ele fala para não temer. Aqui de novo ele fala no 13, que os que temem, né? E tanto pequeno como os grandes. O Senhor abençoará tanto os pequenos como os grandes, né? E que a gente não venha temer, que Deus nos abençoará a nossa família, que esse ano de 2018 venha a ser ano de bênção, anos de vitória, entendeu? Mas que a gente venha estar na presença de Deus cada dia mais. Ainda que a gente venha estar passando por luta, ainda que a gente venha estar passando por uma enfermidade, por uma porta de emprego, pela uma porta de emprego a qual a gente está necessitando, as portas estão fechadas. Ainda que a gente venha passar por essas dificuldades, que a gente não venha temer o Senhor, que Ele é o Deus que tudo pode, tudo faz, né? Então que vocês venham estar ficando com essa palavra em nome de Jesus. Não é confiais no Senhor, Ele é seu auxílio, teu escudo. Amém? Que Ele é o nosso auxílio, o nosso escudo. Então que fique com essa palavra e assim eu peço para cada um meditar nessa palavra. Amém? Deus abençoe. Senhor Jesus, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Vim trazer mais uma receitinha para vocês. É a gelatina de pêssego. Gente, é uma delícia. Para pensar numa coisa gostosa, né? Para quem comeu no Natal, se esbanjou no Natal, o Ano Novo, agora é hora de você comer uma coisa leve, né? E vai bem uma gelatina, né? Assim, é muito bom, né? Então eu vim trazer para vocês que comeram bastante, se fartaram. Né, estão que não aguenta mais carne, essas coisas. Então, bora lá para a receita da gelatina. Então é isso daí. Vou mostrar aqui para vocês. Um creme de leite, né? Creme de leite, tá aqui, não. Dois creme de leite. Uma lata de pêssego, já separei aqui, tá tudo separadinho aqui, ó. Um eu vou reservar, outro vou colocar no liquidificador, esse daqui também eu vou reservar. E uma de creme e um leite moça, e três caixinhas de gelatina. Tá aqui a caixinha de gelatina, ó. E a calda também que você vai usar no lugar de você colocar. Da gelatina, você vai usar isso daqui, ó. A calda, tá bom? Então vamos lá. Vou mostrar aqui pra vocês como é que a gente vai estar preparando isso daqui. Entendeu? Ó. Vamos colocar duas gelatina aqui. A água já tá quente, já. Mexer bem. Dá pra ver, gente? Olha. Mexer bem aqui.
Misturar bastante aqui, ó. Olha aqui no liquidificador, eu vou estar colocando creme de leite. Leite condensado. Olha. Esse daqui que eu vou bater junto. E vou pôr essa calda aqui. Vou bater, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês, tá? Então, gente, aqui eu já bati o creme de leite com a calda, com pêssego, né? Aqui eu vou ir o pêssego e coloquei uma caixinha de gelatina também aqui, bati tudo junto. Eu vou usar essa vasilha aqui, ó. Vou colocar aqui. Gente, fica uma delícia. Olha, vou misturar. E vou colocar esse que eu reservei em cima. Então, olha, vou levar por 6 horas. 6 horas na geladeira. E aí, eu venho mostrar pra vocês como é que vai ficar. Aí eu reservei esse daqui pra dar uma enfeitada em cima, tá? Então, depois eu volto pra mostrar como é que ficou. Então, depois de 6 horas, tá bom? Então tá, até daqui a pouco. Minhas queridas, tudo bem com vocês? Então eu vim trazer a gelatina de pêssego que eu fiz pra vocês ver. Olha a gelatina de pêssego. Gente, deve estar uma delícia. Ó, só experimentando mesmo pra ver se ficou boa. Né? Olha, ficou durinha. Ó, dá pra ver que ela ficou durinha. Ó, muito bonita. E eu vou tá cortando aqui, mostrar pra vocês como que ela ficou. Olha só, que linda, né? Então, vou cortar aqui, ó. Olha só, gente. Olha, gente. Ficou bem consistente. A gelatina ficou em cima, embaixo, e o creme subiu pra cima. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha só. Olha aqui, ó, gente. Tá vendo? A gelatina ficou embaixo e o creme ficou em cima. Olha, gente. Olha que delícia. Gente, maravilhoso. Muito bom. Olha só. Ó. Muito bom, gente. Eu amei. Tá aprovado.
Essa é a segunda vez que eu faço, entendeu? Olha só, a gelatina fica embaixo mesmo e o creme subiu para cima. Então, ó, quem gostou, compartilha esse vídeo, deixa seu joinha, né? Se inscreve no meu canal lá para me ajudar, né? Esse é mais um vídeo que eu vim trazer para vocês da gelatina de pêssego. Então, quero agradecer mais um vídeo. Quero agradecer pelo meu seguidor. Meus seguidores não, né? Que eu não tenho seguidor. Misericórdia, né? Quero agradecer pelos meus amigos. Amigos que eu fiz. Amigos e amigas que eu fiz. Através dos meus vídeos, entendeu? Então, quero agradecer de todo o coração a cada um que vai ali. Deixa seu joinha, seu comentário. Entendeu? Então, que vocês venham estar compartilhando, entendeu? Para me ajudar. Então, eu termino o vídeo agradecendo, né? E vocês venham fazer, vocês não vão se arrepender. Muito bom. Então, até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Tchau.